de boa. Ok, alinha ela, bota ela reto no corpo então. Vou botar pra baixo, isso, com a mão esquerda tu mexe? Não mexe? Vamos deixar ela quieta. Perna direita tu mexe? Esquerda também? Show de bola. Dor em algum lugar? Mais alguma dor agora? Só no ombro? Ombro esquerdo. Tá. Tava descendo, subindo? Acho que tava descendo. Tava descendo. Qual é o teu nome completo? E hoje é. Teu pé aqui não dói? Não, os dois pés não. Não te mexe mais. Vamos só liberar. Só liberar. Tua placa tá tapada aqui, irmão. Esquece. Nossa. Último dia do ano? É. Show de bola. Vou abrir aqui, tá, amigo? Dói o peito, mano? Dói o braço. Só o ombro. Só aqui em cima mesmo, isso, né? É. Tá. Vou só abrir teu capacete aqui. Quer posicionar pra tirar? Aham. Vamos tirar devagar do cabelo. Devagar, devagar. Foi do nariz. Isso, já tirei do nariz. É. Vou abrir pra ti. Já pego aí. Tá legal. Embaixo. Abre os olhos, fica com nós aí. Vou botar um colarzinho aqui, tá, cara? Meio incômodo, mas é pro teu bem. Qual é o teu primeiro nome? Passou? Levanta só o queixo. Só o queixo. Isso. Vamos resolver isso aí, tá, gente? Ela pegou a blusa aqui desse lado também, por isso. Aí, agora tu afastou. Vai pegar o M? Vamos, não, vai ficar isso mesmo. Aqui no quadril dói, cara? O braço. Só um monte. Tá, a gente já vai ver o teu braço. Segura aqui, ó. Tá? Uhum. A gente vai te colocar de ladinho, tá? Uhum. Pode contar nos três, a gente bota de lado. Queria ajuda aí, Grisel. Aham, a gente vai precisar de ajuda. 3, 2, 1. Coloca a maca aqui atrás dele, por favor. Deixa a perna. Aqui. Tá montado aqui. Vamos só tirar isso aqui. Seu nome, né? Mais um pouco. Já vai melhorar já. Isso aí. Ele já vai mobilizar ele, já vai melhorar. Pode contar de novo, a gente volta. Um, dois, três. Aí, fica assim. Mais pra minha esquerda. Uhum. Esquerda. Uhum. Mais pra minha esquerda. Segura de novo a mão aqui. Peguei. Pode contar. Um, dois, três. Um pouquinho pra cima. Um, dois, três. Aí.
Estica essa mão de novo pra nós aí. Isso. Aquela mão segura aquela, lembra? Uhum. Então vai lá então. Não, não, tira. Tira. Isso. Já vai sentir já. Já vai mobilizar ela, já vai melhorar já. Fala teu nome de novo. Já consultou no hospital de Igrejinha? Acho que uma vez. Uma vez? Tu é morador de Igrejinha? Sim. Isso, correto? Isso. Tá vindo pra casa. Não pode deixar, a gente vai tirar. Pode soltar aí, mano. Vê se consegue botar um mais pra baixo, é só pra fazer um X. Ah, tá. Vai pegando o cinto ali, vou pedir a Bravo lá. Ficou bom, é a 2030. QRV. Faz um contato com a Bravo, Mike aí. Solicita se eles vão deslocar no local aí. Positivo. Depois de fazer o contato, informa a situação aí se eles vão deslocar. É um motociclista com fratura aí. E a moto do indivíduo aí tá suspeita. É só o envolvido ali, só foi a moto, foi contra um poste, é isso? Positivo, moto contra poste. A moto vai ficar no local, é abandonada. Positivo. Essa vital é meio chatinha. Vai colocando aí. Diz que dói, tá? Mas é pro teu bem, é pra tua coluna, tá, Diego? Calma. Segura tua mão aí. Siga essa vital pra nós aí. Segura, tua mão segura. Isso, essa mão. Segura esse aqui. Segura firme esse aqui. É isso aí, Diego. Nos ajuda que a gente vai te ajudar. Só o último ali já. Uhum. Quer que eu pego aí? Quer pedir ajuda? Tá de boa. Vou pegar ajuda aqui. Pega aí. Pega comigo aí. Pode. Pega aí pra nós. Pega aqui, assim que nem eu, assim. Tá? Isso. Peraí, calma. Peguei. Um, dois, três. Levantou. Passa pro lado de lá da marca. Isso, passa pro lado. Seguiu? Aí. Mais pra cima. Aqui chegou no limite, quer mais? Mais pra cima. Aí. Tá de boa, Diego. Segura ele de novo, Diego. Segura ele pra nós. Tu não pode largar esse braço. Então vai te trabalhar aí. Deixa eu ver o que eles estão chamando. QRV? Por acaso, tu não poderia me informar a placa da moto pra passar pra Bravo Mike? É, QSL, posso sim. Dá um QRX aí. O médico vai poder ver. Não larga o braço, segura de novo, vai. Segura firmezinho, hein? Isso assim, segura. Já vai sentir. Segura. Um, dois, três. Ai. Pode entrar. Responde ela lá, por favor. Eu não vi, mas eu passei. Se ele veio de cima, não dá? Não dá.